Chegou para a igreja o tempo de assumir o anúncio do perdão. Porta aberta. Olá, queridos amigos, sejam bem-vindos a esta edição do Porta Aberta. Esta semana vamos falar do tempo da criação. Que toda a Igreja está vivendo à espera do dia 4 de outubro, São Francisco de Assis, quando o Pontífice então vai publicar uma segunda parte da Laudato Si. A propósito, vamos recordar o anúncio do Papa Francisco. Com a data, a intenção de publicar uma exortação, segunda Laudato Si. Unamos-nos aos nossos e soleiros cristãos no empenho de custodir o Criado como dono sacro. Nessa data, tenho a intenção de publicar uma exortação, uma segunda Laudato Si. Unamo-nos aos nossos irmãos e irmãs cristãos no compromisso de salvaguardar a criação, como um dom sagrado do Criador. É necessário esquiar-se ao fianco das vítimas da injustiça ambiental e climática, forçando-se por fim à insensata guerra à nossa casa comum. É necessário permanecer ao lado das vítimas da injustiça ambiental e climática, esforçando-se para acabar com a guerra sem sentido contra a nossa casa comum, que é uma guerra mundial terrível. Exorto todos vocês a trabalhar e rezar para que ela volte a transbordar de vida. Para falar então do tempo da criação, recebemos em nossos estúdios os participantes da Segunda Caravana pela Ecologia Integral, organizada pela Rede Igrejas e Mineração. Vamos ouvir essa entrevista de Túlio Fonseca. Olá a todos que estão sintonizados. Recebemos nos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, os participantes da Segunda Caravana pela Ecologia Integral, uma iniciativa promovida pela Rede Igrejas e Mineração. Conosco estão os representantes do Brasil. Padre Dário Bossi, membro da equipe operacional da Rede de Igrejas e Mineração e conselheiro da Rede Eclesial Panamazônica. E também está a serviço da CNBB como assessor da Comissão Episcopal Pastoral para a Ação Sócio-Transformadora. Olá, Padre Dário. Olá, um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado. E também está conosco o Guilherme Cavalli, que atualmente faz parte da equipe da Rede de Igrejas e Mineração. Atua como assessor de diálogo Norte-Sul e na coordenação da campanha de desenvolvimento e mineração, e é membro da Articulação Brasileira para a Economia de Francisco e Clara. Seja bem-vindo, Guilherme. Obrigado, Túrio. Vamos começar esse nosso diálogo falando de uma temática muito importante, que é o tempo da criação, uma iniciativa que. Nos leva a ter mais atenção à nossa casa comum. Padre Dário, o que essa segunda caravana representa e qual a ligação que ela tem com o tempo da criação, ligada, é claro, ao constante apelo do Papa Francisco sobre esta temática? Veja bem, Túlio, para nós, o tempo da criação é celebrar e confirmar que a liturgia nunca pode se separar do grito da criação, que é ao mesmo tempo um grito de dor. De clamor, mas também um grito de esperança de aliança de busca de relações né então a igreja que celebra ao longo de mais que um mês, né, e inclusive encerrando com essa data tão importante do 4 de outubro de São Francisco, né, o padroeiro, né, da criação, digamos, a igreja que celebra tudo isso nos ajuda a fazer de nosso compromisso uma celebração, a fazer de nossa vida um louvor a, a Deus e também uma aliança com o Deus que nos faz cocriadores com eles. Então a, a caravana está tentando trazer a Europa, é, esse grito, a partir de jovens, e isso é muito bonito, né, juventudes que vem assumindo essa caminhada, esse compromisso, e está trazendo à Europa histórias, é, a carne, a pele, os sabores, os cheiros, né, de nossas lutas e também de nossas esperanças. Não queremos separar os continentes, não queremos mais viver nessa lógica neocolonial, mas queremos, de fato... Reconstruiu uma irmandade entre países e também entre todas as criaturas. Sim, com certeza isso é muito importante. Eu pego esse gancho e faço uma pergunta para o Guilherme, que já esteve na primeira caravana. Teve ligação à data desta segunda caravana ser bem no mês do tempo da criação? Como foi pensado por vocês? Acho que tudo foi uma deucidência, podemos dizer. Né? Quando a gente começava a preparação da caravana, é, desde os territórios que a gente convidava para estar presente, a gente se dava conta que tinha um elemento muito chave nesse processo todo, que era o elemento da água. Né? Os territórios que vêm e fazem parte da, da caravana, eles têm a água como elemento de vida, elemento de resistência dos povos e das comunidades que defendem, seja rio, seja igarapés, seja lagos. Desde a Guatemala, Brasil, Colômbia, Equador, Peru. Argentina, a água está aí. E quando a gente se dava conta da, da mensagem que o tempo da criação traz, seja pela mensagem do Papa ou seja pelo lema que traz a para que rios de justiça e paz fluam, a gente tinha em conta, a gente se dava conta que é, nossa caravana estava totalmente conectada com essa proposta que que o tempo da criação traz, dessa reflexão de que para o rio de justiça e passo fluir, a gente precisa estar atento aos territórios e aquelas afetações dos territórios, como é o caso da, das economias extrativas. Das, das economias extrativas né? Certo. E você, Guilherme, representa então a juventude que participa da caravana, você representa o Brasil, mas inclusive tem jovens de outros países. E como tem sido participar deste momento tão significativo e qual principalmente a importância da juventude como protagonista desta caravana? O que vocês têm feito? Sei que vocês já passaram por um, outros países, ainda continuarão a caravana Havana, também em outros países que vocês têm feito neste tempo. Uhum. Acho que o nosso avô, Papa Francisco, podemos hum. dizer assim, ele tem insistido muito no, no poder transformador da juventude e a caravana te, traz um pouco essa, esse elemento também, né, da juventude como uma renovação, uma renovada consciência sobre os problemas ambientais, sociais, econômicos. E nós como segunda caravana pela Ecologia Integral temos também esse elemento de uma justiça intergeracional, de nos preocuparmos com o que estamos recebendo e o que queremos deixar também para as próximas gerações. Como jovens é, que se se responsabilizam pelo que está acontecendo e, a partir de um câmbio de, de mentalidade paradigmático, um câmbio de, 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 de sistema, digamos, a gente consiga propor uma economia mais justa, propor novos modelos de relação com a Madre Terra, com a Mãe Terra, outros modelos de relação entre a humanidade também. Então, acho que enquanto jovens que, que vêm dos territórios e, e, e aterrizam aqui, aqui na Europa, a gente consegue também, junto aos saberes Seja do, do, do Bispo Noel Lodonho, que nos acompanha, seja do Padre Dário, também juntar essa renovação de consciência que os jovens propõem. Certo, e vocês são quantos jovens, representam quais realidades, também qual a atuação de vocês é, diretamente com essa realidade da ecologia, da mineração, que vocês têm falado também como temática desta caravana? Claro, desde o Argentina, passando pelo Brasil, passando pela Colômbia, passando pelo Equador, Peru e Guatemala, os jovens que vêm desses territórios, eles trazem as histórias do que vem passando em suas realidades e as afetações que a mineração Vem, vem causando nessas realidades. Então, são jovens eh, que, desde a sua vivência comunitária, pastoral, missionária, acompanham povos, povo, seja na Argentina com o povo Mapute, seja um jovem eh, que vem da Guatemala do povo Chinca, eh, seja a Daniela ou Lucy que trazem essa mensagem dos territórios amazônicos, são jovens que estão pisando os seus pés no, no, nas realidades, que a partir disso conseguem fazer essa conexão entre uma igreja que está aqui, uma Igreja que está lá e como a gente consegue ir aterrizando essa, essa mensagem que Papa Francisco nos deixa também eh, e que chama de uma fraternidade universal, de uma solidariedade, de uma amizade social. Né? Então, como a gente vem a partir dessa relação Norte-Sul também estabelecendo essa ponte com os territórios que estão ameaçados? Certo. E do outro lado tem a igreja que acredita e impulsiona esses jovens, não é, Padre Dario? Inclusive, vocês passaram pela Espanha, estão agora em Roma e depois seguem para Bruxelas, um evento no Parlamento Europeu. Como tem sido também lidar com essas realidades, impulsionar os jovens também nesse trabalho, mas vocês também como igreja acreditar e também lutar por essa realidade que vocês têm levado em frente com a caravana? É, sabe, Túlio, a nossa rede Igrejas em Mineração nasceu exatamente por compreender que, frente à situação dos impactos e à violência, né, desse modelo extrativista predatório, a igreja tem um papel muito relevante. De um lado, porque ela está lá na base, né? Quantos catequistas, líderes de comunidades, religiosos, religiosas, padres, etc., estão lá na ponta, né, acompanhando as lutas. Às vezes, até, meio que inertes meio que passivos, né? mas em muitos outros casos assumindo né? e até eh, jogando-se eh, arriscando a própria vida né? então uma igreja de base ao mesmo tempo a igreja ela é em suas eh, digamos diversas eh, estruturas ela alcança também a possibilidade da incidência política porque dialoga eh, e tem a força e a autoridade de dialogar com os estados, com a organizações, eh, os organismos internacionais de direito, como fará a caravana, por exemplo, em Bruxelas ou como fez eh, em Madrid, em Santiago, falando com os ministros da economia da União Europeia. Então, em nome da Igreja temos esse potencial. E por último, eh, eh, a Igreja tem também um, um risco, que é aquele de vir a ser seduzida pelo pelo capital, pelo poder econômico, pelas empresas que gostam que ela passasse a, a ficar do lado delas quase como que arbitrando os conflitos e assumindo meio que uma mediação para sanar os danos provocados pela mineração. Então eh, o nosso alertar à igreja é também um trabalho interno da igreja para que tenhamos sempre os olhos abertos para evitar essa cooptação e ao contrário manter firme a profecia de uma igreja que escolhe qual que é o seu lado que é o lado dos mais pobres, é o lado da natureza é o lado do clamor da mãe, da mãe Terra. Sim, nós recordamos a mensagem do Papa Francisco para o tempo da criação, que ele diz: Ouçamos, pois, o apelo a permanecer ao lado das vítimas da injustiça ambiental e climática, pondo fim a esta guerra insensata contra a criação. E nós vemos que isso também tem muita ligação com essa realidade da mineração. Olhando para o território brasileiro, hoje, como também. É, lidado com essa realidade da miração, quais são as realidades ali, sejam da Amazônia que é esse grande terreno que impacta em todo o mundo, mas também em outras realidades do Brasil. O Brasil sempre foi, assim como a América Latina, historicamente né, um quase como que taxado e condenado né, a ser um território de, de saque, né, um território de extração. Até nos entregaram essa chamada vocação extrativa, né, como se o nosso papel fosse só aquele de fornecedor né, de matéria-prima para outros. Isso desde os tempos da colonização até hoje, num total regime neocolonial. O problema agora é que esse nível de extrativismo está se amplificando em lugar de se reduzir, porque de um lado as últimas jazidas de combustíveis fósseis estão sendo alvo quase como que do interesse e da, de uma perspectiva de, de ganho imediato e do outro lado as transições energéticas estão abrindo um campo de exploração e de lucros que a, a nova perspectiva dos minerais críticos dos minerais estratégicos como a União Europeia os chama, eh, está alimentando. Então, assim, estamos eh, sendo quase que visados como uma terra de conquista e as comunidades que a gente acompanha constantemente enfrentam situações de violência, de agressão, de eh, até de criminalização e de ameaças de morte, exatamente por essa disputa de terras. Né? Então, como é importante a igreja seguir mantendo o seu papel de defensora dos pobres. E de aliada de fato de um modelo de economia diferente, que é aquele que o Papa Francisco sempre nos chama a construir. Certo, certo. E o foco destes eventos ligados à caravana tem sido ligado à realidade da mineração. Mas sobre essa temática específica, Guilherme, o que vocês têm proposto também como melhoria, até falando sobre a, o desinvestimento, quais são as realidades enfrentadas? Hum por vocês enquanto caravana, mas também, claro, você que coordena essa iniciativa pode nos dizer. Claro, a gente percebe, Túlio, que, como mencionava o Padre Dário, a, a mineração e as indústrias extrativas como um todo, seja petróleo, seja deflorestação, seja fracking, né, elas têm em si um, uma dívida ecológica, como o Papa Francisco nos, nos, nos lembra. Elas carregam em si essa dívida ecológica de uma relação aonde condena, muitas vezes, as realidades que são vistas como como realidades a serem extraídas, como vocação já dada, é, a uma eterna uma pobreza, né? E a gente se dá conta, nesse sentido, de que muito de, dessa economia imposta, essa economia extrativa imposta, ela vem sendo imposta por uma lógica da financiarização da natureza, uma lógica de tornar tudo como um ativo financeiro, né? Todo, a, a floresta se torna ativo financeiro desde os bônus de carbono, a, hoje com essa lógica da... da... Da, da, do aquecimento global, os minérios se tornam ativos financeiros para uh, serem vendidos na Bolsa. E a gente, então, com a campanha de desinvestimento em mineração, propõe uma análise muito concreta sobre isso, né? sobre como, como a, a, a gente consegue dar respostas concretas a, essa, a essas novas colonialidades que transformam a natureza em, em esses ativos que vão ser, a serem vendidos. E a, e a campanha em si então propõe que as igrejas propõe que as dioceses propõe que as paróquias as universidades católicas consigam de uma maneira muito Coerente a partir do Evangelho de Jesus Cristo, a partir de um projeto de reino de justiça, analisar suas finanças e ver se estão compactuando com essa lógica da financiarização da natureza que está diretamente enlaçada com violações de direitos humanos e ambientais nos territórios. É isso que a gente vem também é, chamar a, as economias do Norte Global a se corresponsabilizar e entenderem que na medida que eu coloco um dinheiro num banco ou num fundo de pensão, ou num fundo de investimento, esse dinheiro, essa opção não é neutra. Essa opção ela carrega em si toda um, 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 uma possibilidade que... A depender de como eu me posiciono, ou a depender de, do banco ou o fundo de pensão que eu escolho, vai estar ou proporcionando uma economia de vida ou proporcionando uma economia de morte. Então, é um pouco nesse sentido que a campanha de desinvestimento em mineração convida nós cristãos, convida as organizações eclesiais, congregações religiosas, a repensarem, revisarem os seus códigos éticos para que consigamos também fazer uma conversão ecológica integral no campo da economia. Certo, e recordando até mesmo a doutrina social da igreja, nós podemos ler no parágrafo 358 que a escolha de investir em um lugar e não em outro, em um setor produtivo e não em outro, é sempre uma escolha moral e cultural. E a igreja, ela vem também dizer isso justamente com essa temática da ecologia, com essa temática tão importante que vocês têm abordado, como eu disse, não só aqui em Roma, mas passaram. Pela Espanha e agora seguem para Bruxelas. Com esse desejo de levar também a mensagem da doutrina social da igreja, o apelo do Papa Francisco, que vocês também têm falado, as autoridades que vocês têm encontrado, que vocês têm propostos, quais iniciativas também a caravana, desde o ano passado, apresenta e deve continuar apresentando daqui para frente bom dialogando com Guilherme talvez isso eh, eu vou assinar algumas iniciativas e propostas né além da campanha de desinvestimento que foi bem explicada eh, mas estamos aqui principalmente para desfazer esse mito né que agora eh, digamos a transição energética e portanto a passagem à produção do carro elétrico ou da energia chamada limpa eh, que na verdade é uma energia ainda suja pelos impactos que provoca nos territórios estrangeiros de Latinoamérica, desfazer o mito que esta é a única solução. Estamos aqui para nos pensar como uma humanidade comum que não precise mais ter eh, regiões, eh, zonas de sacrifício onde se retiram né, a água, os territórios, se expulsam comunidades e zonas de privilegiados onde se produz, se eh, aumenta em tecnologia, etc. Estamos aqui para reconstruir uma fraternidade entre povos e entre criaturas. Então, o primeiro grande repensamento deve ser a respeito do sistema, do modelo econômico que juntos temos que buscar como alternativa e que poderíamos definir como uma transição ecosocial integral, e não só uma, uma transição energética, né? uma transição ecosocial novas relações, novas tessituras de vida. E uma outra coisa, mais específica, é, estamos aqui também para pôr o dedo na ferida de empresas, ou também, como dizia o Guilherme, de financiamentos, que da Europa, do Norte Global como um todo, continuam lucrando a partir de nossos países do Sul Global. E então, denunciar, é, por exemplo, a falta de responsabilidade desse sistema que não conecta é, na cadeia de produção os ataques é, aos direitos humanos e da natureza. É, a importância. O que é chamado tecnicamente de devida diligência, das empresas se responsabilizarem por toda a cadeia de produção, verificando se em alguma etapa dela há violência, se os produtos que nós compramos e vendemos aqui na Europa carregam por acaso o sangue ou as cinzas da Amazônia. É isso que estamos aqui para dizer. Certo, e quando nós falamos de responsabilidade com a criação, dessa importância, desse olhar atento, nós podemos lembrar que o Papa Francisco, em breve, falta pouco tempo, vai é, apresentar a segunda parte da Laudato Si, essa encíclica que tem um impacto tão importante. Então eu queria perguntar para vocês, para dizer mesmo aquilo que vem do coração, né? O que vocês esperam dessa publicação? O que vocês também é, pensam que a partir dela, com o um novo reforço do Papa Francisco, será possível trabalhar? Nessa pergunta, Túlio, me faz lembrar muito a, quando eu li a, a primeira versão, digamos, a Laudato Si em si. Né? e ao ler esse documento em uma sentada, digamos, eu me senti abraçado, assim, eu me senti abraçado por uma por um por um, por um texto que reflete de maneira muito bonita com aspectos técnicos, mas também com a, com aspectos é, cristãos, com aspectos evangelizadores, proféticos, é, a realidade que a gente vive hoje, né? Então aguardo, digamos a segunda parte, essa continuidade da reflexão com uma maneira muito esperançosa, pensando de, de como podemos aterrizar, como podemos concretizar esse chamado do Papa Francisco é, para uma conversão. Integral, profunda, que vá desde a nossa conversão pessoal até pensar novos modelos de, de produção, consumo, e que a gente consiga abraçar de uma maneira completa esse texto, né? E que nos, nos chama de uma maneira muito muito profética, eu acho, né? uma maneira muito profética a, a câmbios estruturais, assim, a câmbios estruturais em um, em um estreito diálogo entre a nossa fé, entre a, a realidade social. É, que propõe justamente essa transformação. Né? Certo? Dario, para o Senhor. Não, é bonito isso que disse o Guilherme, porque é exatamente o sentimento que todas as comunidades sentiram. Né? Elas disseram: pô, o Papa está falando de nós, né? Ele está falando de nossa resistência, de nossa esperança. Né? Agora, o que eu me perguntei é: mas por que será que o Papa precisou escrever uma segunda parte? Né? Sinal que talvez a gente ainda não tenha conseguido concretizar suficientemente a primeira, é sinal também que a realidade nesses dez anos que nos separam da primeira edição estão tenham piorado em uma situação. e de fato os cientistas nos dizem que estamos realmente à beira ao limite, né? Um amigo nosso que é um pesquisador muito relevante no Brasil diz que estamos na década decisiva. Se algumas decisões radicais não forem tomadas nessa década para uma mudança Profunda, estrutural da, da realidade produtiva, de consumo, de descarte, não, haver, não terá mais tempo. Então, o fato que um Papa esteja escrevendo um acréscimo à sua própria encíclica é um chamado de atenção incrível para dizer: gente, não tem mais tempo, temos que levar a sério esta emergência, que é uma emergência climática, da biodiversidade, é uma emergência cristã. Fico até impressionado, Túlio, porque nesses 10 anos teve muita parte da Igreja dizendo: poxa, mas será que isso tem a ver com a evangelização? E a gente se pergunta, será que tudo o que tem a ver com a vida não tem a ver com a evangelização? Né? Que bom, Papa Francisco, escrever essa, esse chamado novo. Que bom seremos nós quando, é, despertando frente a isso, voltaremos a assumir com radicalidade o nosso compromisso. Sim, quando nós falamos de Laudato Si, vocês dois usaram a palavra profecia, uma palavra que realmente traz a relevância, a importância desta mensagem do Papa para todo mundo, a coragem dele também de abordar esse tema. E falando de profecia, que mensagem ecoa da caravana para o mundo através daquilo que vocês têm feito? Acho que a caravana consegue trazer, desde as suas distintas realidades, essa urgência de olharmos os territórios. É, isso sempre tem aparecido muito presente nos diálogos e reflexões que a caravana tem feito, com, desde, desde Madrid até até aqui em Roma. Né? Como os territórios são sujeitos de direitos e que têm dado respostas concretas a todas essas crises socio-climáticas ambientais que viemos, é, viemos enfrentando nessa década decisiva, como comenta Padre Dário. Então, os territórios, desde seus saberes milenares, desde essa interculturalidade da nossa fé também, vem, vem dando é, respostas concretas, seus modos de relação com a Mãe Terra, suas, seus modos de economias circulares, seus modos de, de, de organização social. Então, acho que esse é, um, é, um, é uma mensagem muito profética das comunidades, que nós como cristãos, que nós como humanidade precisamos escutar, se queremos dar respostas efetivas a essas realidades que vêm nos interpelando, sejam de câmbios climáticos, pero, mas também sejam de, de, de modelos de ser igreja. Então acho que essa tem sido um pouco o espírito profético que a caravana tem carregado em si. Certo. E falando também de profecia, eu me recordo que o padre Dário ele tem essa profecia como uma missão de vida. Há 20 anos saiu da Itália, né, italiano de origem, mas está no Brasil, também vivendo a sua vocação deste modo e atento também a essas realidades. Falando dessa parte também pessoal que o senhor vive como missionário, que tem sido também vivenciado nesses 20 anos no Brasil, que o senhor tem esse olhar atento, mas que também, como uma profecia de vida, com a sua missão, almeja para aquilo que virá? Olha, é... eu devo. É reconhecer que o Brasil mudou a minha vida, eu aprendi muito, né? Com o povo brasileiro em suas diferentes faces, no, na, nos territórios diferentes onde pude trabalhar, e foram eles que me puxaram. porque tinha sido por mim, eu teria sido um pároco bem tranquilo, sabe? <laughs> Mas quando tu vê as pessoas e as realidades que que te puxam e te dizem não nos abandone, vamos juntos fazer, aí tu não pode ficar parado, né? Então eu espero que também para o futuro o Sino da Amazônia nos ensinou muito nisso. É, nunca, nem eu, nem ninguém de nós, deixemos de escutar o clamor como Deus. Continua escutando o clamor e baixando, né? como diz a palavra de Deus. né? Portanto, é, descendo sempre ao lado dos pequenos para com eles caminhar. Esse é um pouco o voto que eu faço para o meu e para o futuro de todos nós. Certo. E você, Guilherme, como jovem que traz consigo também esse desejo de transformar o mundo mas com a sua vida aquilo que você apresenta como testemunho, se envolvendo em causas tão importantes que você tem vivenciado também de maneira pessoal. Acho que pensar o que o, Francisco, o Papa Francisco nos, nos, nos traz na Evangelização, né, que ele diz que a gente não pode deixar que nos roubem a esperança, né. Acho que isso e nós como juventudes trazemos esse desejo de transformação, de mudança e para mim é um pouco isso assim. Mesmo aos poucos a gente vai envelhecendo, eu acho que é inevitável, é. né. <laughs> Mas acho que mesmo com, com o chegar da idade, eu peço que eu, não consiga, que, eu não, que eu não perca a esperança e que a gente consiga, enquanto jovens, enquanto juventude, é, permear essas, essas outras realidades com o no, nosso desejo de transformação, nossa, nossa esperança e, aos poucos, a gente conseguir esses cambios tão urgentes que, que pedem as realidades dos povos. Né? Certo, não percamos a esperança. Acredito que essa mensagem jovial também enche o nosso coração de esperança. Obrigado, Guilherme. Mas junto também com essa profecia de vida, que é a vida é a vocação do padrinho. Eu agradeço a disponibilidade que vocês tiveram de falar aqui com o Vatican News, com a Rádio Vaticano. Obrigado também pelo trabalho que vocês fazem, por estarem atentos à nossa casa comum que precisa tanto de atenção. E claro, nós não podemos deixar de perder a esperança, mas também de ter atitudes concretas. Obrigado. E obrigado a vocês pelo trabalho de jornalismo, informação que realmente sustenta, provoca e estimula um espírito crítico. Obrigado, Túlio. Dos estúdios da Rádio Vaticano Vatican News, Túlio Fonseca. E assim chegamos ao final da edição deste Porta Aberta. Espero você semana que vem. Até lá!